close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Reggae! Fala galera, boa tarde, meu abraço. Ó, 250 aí. Tá com um sorriso, um amigo nosso aí do Castro. E Léo Carrão. Show de bola. Vamos lavar os caminhãozinhos aí, deu certo de lavar hoje, sexta-feira. Centrezão também, ó. Se encostamos ali pra fazer a lavagem. Já vai tirar aquele caminhão lá, vai encostar no lugar daquele e ele vai encostar lá de cá. Positivo? Filé o bitruque, né? Bonito pra caralho. Sorriso, parceiro, nego, velho. Esse caminhão era do Mala. Tem uns vídeos pra trás aí. E agora eles pegaram uma Scania na dois eixos. Aí o Sorriso pegou esse aí pra trabalhar. Positivo? Acompanhando com a gente aí que vocês vão ver, ó. Os dois carros lavados. Aí os carrão. Tá sujo, mas é aquela sujeira de chuva, né? Não é barro, pode ver. Água da chuva, né, que fala. A badanona aqui foi feita lá no Anselmo também, ó. Tancão. Também só água da chuva, não é barro. Quarto eixo já tá uma modelo, hein? Sorriso pediu pra não lavar as rodas ali pra não manchar. Vai lavar com sabãozinho neutro e dar uma polidinha, dizer.
positivo. Tanque também. Ó, já deu uma branqueada na carreta. Tava encardida a carreta, velho. Já deu uma clareada boa. Tava bem amarelada a carreta. E a lona também tava escura, encardida as rotas. Já clareou, né? Não terminou ainda. Esse é 250, 24-250, mas tá bem mexidão. Tá bem. Foi mexido umas duas, três vezes já. O Mala, que era motorista dele, deixou no capricho. Diz que tem uma pressão esse caminhão aí que tá doido, viu? Pessoal, e comenta sempre que aí tem pressão mesmo. Esse caminhão ia acertar bem ele. Esse aqui é subidou, bichão. Bonito caminhão, né? 24-250, top. Positivo? Malinha fez fama com esse caminhão aí. Botava pra derreter mesmo. Será que tem pressão? 280 no toco, ó. Carcura, né? Imagina, né? Deve ser bom de andar com coisinha. 280 no toquinho. Show de bola. Calibre, né? Passa o vermelhinho primeiro, esse aqui que tá aqui. Depois passa o azul. E um precisa do outro pra agir, né, o produto. Sulupã e o ativado que fala. Ele desencarna. Tá certo que não tava sujo, né? Não tava. Era mais sujeira de chuva mesmo. Mas dá pra você ver como já melhora bem, né? Ele solta, né? Graxa também, tudo. Fica bom, fica limpinho o carrão, hein? Não adianta, né, a gente lavar na casa. Chassis não limpa, né? Vai encardindo, né? A gabina, as rodas, a gente esfrega na casa, mas a parte de chassis ali, não, produto que a gente tem, não tem força pra tirar, né? Então, de vez em quando, tem que lavar pra ele desencardir mesmo. O rapaz vem passando um, que é o vermelho. E daí o outro vem passando o azul, que é o mais forte. Um precisa do outro pra agir, né, Sabão? Ele vem passando primeiro. Daí vem o outro rapaz passando por cima. Acabei de chegar em casa. Queria gravar antes que ficasse noite. Como é que ficou a lavagem? Ficou boa, ficou bom. Bom mesmo. Pontinha do grau tá aí. Não era barro, né? Que nem eu tinha falado pra vocês. Era mais água da chuva. Vou mostrar o lado de cá.
No capricho aí. Só passar um pretinho aí. Dar uma lavadinha na ponteira que ficou suja. Uma chassis aí, ficou tudo filézinho. Passar um pretinho já fica show de bola. Positivo, galera? Tenho novidade aí pro canal. Acho que vocês vão gostar. Eu tenho que aprender a mexer ainda, não sei. Sou sincero em falar. Mas é... é uma GoPro que eu ganhei de presente da minha mulher. Vou mostrar pra vocês aqui. Ganhei hoje. Nem sei mexer ainda, nem... sei que ela tem bastante... ó, as coisinhas pra fazer. Os manualzinhos, o suportinho. Aqui, outro. Suportinho que vem na caixinha. Acabei de deixar dando uma carga a tarde inteira na bateria dela. Vamos ligar aqui pra vocês verem. Tem que comprar um cartãozinho de memória. Mas desde já eu já vou dizer pra vocês que a imagem é top. Vou tentar focar aqui pra vocês verem. Não vai focar, né? Acho que não vai conseguir focar. É show de bola a imagem, galera. A resolução da câmera é outra, nossa. Só tem que aprender a editar, tem que aprender a mexer, né? Não tem o que fazer. Mas eu acredito que vocês vão gostar aí, que os vídeos vão ficar de melhor qualidade. Aí o pessoal tinha uma vez pediu pra mim... ih, agora ficou ruim a imagem do celular. O pessoal pediu uma vez pra mim pôr a câmera na cabeça e tal. Agora vai dar certo. Vou fazer uns vídeos diferenciados pra vocês. Positivo? Queria agradecer então, meu amor. Beijo, gostei muito do presente. Muito mesmo. E que Deus abençoe cada um de vocês aí também. Cada um de vocês está inscrito no canal. Que Deus abençoe. Opa! Que Deus abençoe, que Deus proteja. E comenta o que vocês acharam. Comenta da GoPro. Se vocês vão gostar ou não. Se vocês vão achar que vai ficar melhor. Positivo? Vou tentar aprender a mexer no fim de semana com ela. E já quero gravar um vídeo aí pra mim. Tô morrendo de curiosidade. Vamos ver se vai ficar melhor mesmo. Tá bom, galera? Deus abençoe a todos. Deixa o like, se inscreve no canal e tamo junto aí. Forte abraço. Tudo de bom.